assim, é um barulho muito comum no Sentra. Dá muito problema nessa haste aqui, ó. Mas nesse caso, o barulho é aqui em cima. Acabou o barulho. Então, pessoal, vale sempre conferir o aperto daquele parafuso lá de cima e aquele ali, ó. Zero barulho. Então, uma dica rapidinha aí, barulho de coluna de direção de Nissan Sentra.